Siga em frente, você pode ir além. Use a força que está dentro de você. Seja insistente neste sonho em ser alguém. Deus já te fez capaz de se surpreender. E se lhe atiraram pedras, talvez te desejando mal, use essas pedras pra subir mais um degrau. Faça do vento suas forças e pense sempre em vencer. E acredite, não desista de viver.